preço na fogueira Construai. Não é que por isso. Acho que eu tive uma ideia aqui. É isso mesmo. Acho que o patrão não vai nem perceber. Vou queimar os preços da fogueira. Torneira elétrica Lorenzetti de R$ 177,90 por R$ 135,90. Agora melhorou o trem, senhor. Tubarão, cadê os preços que tava aqui? Uai, eu acho que eu queimei na fogueira.